Um homem está internado após cair no rio Tamanduateí, no centro de São Paulo. O frentista viu o momento exato em que o rapaz se desequilibrou e chamou o corpo de bombeiros. A reportagem do Thiago Gardinale, balança. Tem um homem no rio. O frentista aqui do posto de gasolina percebeu quando um homem se desequilibrou aqui desta mureta de concreto e caiu bem aqui no rio Tamanduateí, aqui na Avenida do Estado. Então, ele acionou o corpo de bombeiros. 5 viaturas vieram até aqui e os homens do corpo de bombeiros, que tiveram bastante trabalho para descer até a margem aqui do rio Tamanduateí e resgatar esse homem que estava se afogando aqui nas águas. A cena chamou bastante a atenção dos motoristas que passavam por aqui, dos funcionários aqui do posto, também de seguranças aqui ao lado, também nos pontos de ônibus. O pessoal que ficou assustado com a queda desse homem aqui no rio Tamanduateí. Os homens do corpo de bombeiros, então, que utilizaram cordas, equipamentos especiais para que pudessem resgatar esse homem que estava se afogando. Ele foi colocado na maca, já aqui na calçada, inconsciente, e foi levado para o hospital. O frentista aqui do posto, questionado pelos policiais, diz que apenas percebeu o homem aqui se desequilibrando e caindo. Não se sabe se ele teve um mal súbito ou se ele pulou aqui da mureta em direção ao rio. Ele permanece internado no hospital e os policiais que investigam o caso aguardam que ele se recupere para que ele possa ser interrogado. O trabalho dos homens do Corpo de Bombeiros aqui na região central de São Paulo para o resgate do homem que acabou caindo aqui no rio.